Batista! Acorda lá esses gajos, pá! Acorda lá esses gajos! Nascimento! Quero a bola a jogar aqui à frente! Dá lá a rever, bora lá! Mais no meio! Bora, ganha! Estás a ver? Bora, bora lá, Pipo! Anda lá, anda lá, anda para a frente! Vai, anda, anda! Chega na frente, chega na frente! Vem, vai! Bora! Caramba, caramba, está bem! Assim está lá o jogo, hein? Bora, sobe lá, sobe lá, sobe lá! Vem, Miguel, bora! Go! Ventura! Ventura, entrada, entrada! Mantém! Ó Zé, Zé, Zé! Essa zona é tua! Eu não ganhei de cabeça, essa zona é tua! Calma, calma! Vai bater, vai bater, vai bater! Ganha! Vai, bola, sobe lá, sobe lá! Vamos, vamos! Isso é para o ponto!
Tiago! Oi, oi, oi! Volta, atenção ao novo! Atenção ao novo! Tiago! Aí estás sozinho, anda para o meio! Afonso, olha atrás de ti! Ganha André, ganha André! Bora, bora Polaco, na frente, bora! Na frente Polaco e ao perigo, Polaco! Calma, calma! Bora, malta! Bora lá! Ó, Tiago! André, André! André, fecha mais! Então, olha o 23, olha o 23! Exato! Oh,
Ó João, João, estica as juntas, os jogadores, estica as juntas. Rover. Rover. Aí no barco, vocês têm que ir lá. Eu estou a jogar em cima. Olha, não treinamos essa merda, pô, não. Ó João, já fizemos isso alguma vez no treino. Olha, João, a bola é ali. Sete, Fredinho!
só consegue bater aí, até ali à linha branca, não consegue bater mais. Portanto, anda-me para trás. Boa! Vivo! Bombeada aqui, porque olha, estão aí 50 gajos aí ao pé da bola, mano. Calma, preto, há muita gente de carro, velho. Muitos carros. Mas, atenção. E assim, olha o Pedro aí. Volta!
Estás condicionado hoje. Estás a negar, estás a negar. E ele é só por festas. Estás condicionado. Concentração, malta! Fica aqui! Fico com essa vozinha louca! Está muito aberto, o conhecimento sai, ele fica lá, ele tem que deixar, foi o que me disse ele. Foi forte dizer. Olha ali. Fica perto. Vinha, mais perto. Anda, Tiago. Ganha. Onde é o Joãozinho? A bola está aqui, diz que está no meio. Olha, a bola vai sempre ter contigo, mas tens de estar no meio. Percebe? O nascimento não está, o que é que fecha? Vai, caralho! Ganha bloco! A bola! Rafa! Mas atenção, se o Luís veio ao meio, tens de estar imenso lado para cobrir, senão tem um espaço enorme! Pipa!
Fogo, está em cima! Mais no meio! Pipo não sai! Está show, Pipo, está show, está show, está show! Ai, bufas! Oh, Rodés! Rodés! Oh, Tiago! Tiago, Tiago! Estamos a ficar com um buraco no meio e tu tens que puxar no meio! Oh, cara! Cara! Olha para onde é que a bola vai! Thank you.
Nice one.
malta, anda lá, o que é que estão a fazer aí? Vão treinar, é? Bora! Anda lá! Bora, Pipo, anda lá! Anda!
Thank you.
Márcio, está aí entre a grade e a rede do vinho. Thank you.
fica muito lindo. Vai em empate. Caralho, mas tem que pular sozinho, porra! Não é canto nada, homem, não é canto, senhora! Não é canto, não! Bora lá, malta, no final da canto, o árbitro enganou-se! Ganha! Vem, bora! Vai, bora lá, bora lá, malta! Sentar no jogo! Bora! Vá, aí tem espaço, leva! Fica confortável com a bola! Calma, André!
aqui. Alfonso! Puto! Vai deixar marcar, deixa marcar então. Não. É para fazer, ele está à espera, Bora! Bora! Olha, vem cá o pai, anda, Tiago, anda cá cumprimentar! Tiago, nascimento e caralho, bora! Nascimento, bora! Tiago, anda cá cumprimentar o colega, anda lá! Ó Pico! Ó nascimento! Agora vejo pelo meio! 10! 10! Olha! Dois, não fica aí, tu vejo pelo meio! Olha! Abre o livro! Bora lá, estou lá, Tiago, bora! Caralho, bom jogo! Bora lá, malta! Bora! Não, para quê? Não está a fazer. Já foi.
campo! Está fora do campo, tem que ir para isso! Está fora do campo, está fora do campo! Então, eu não consigo ir por ali! Então, eu não consigo ir por fora! Vai, vai!
Não dá para avançar. Dá. Dá, dá. Mete os dois, mete os dois. Andrés, João! Ainda falta um outro, não! Bora! Bora, malta! Não, fora! Ah, tá!
grande e a cabeça tão pequena. Rafa! Vem cá! Tipo! Vai curtir! Tipo! Bom jogo, Rafa! Bom jogo! Anda, Tipo! Dá aplaudir os adeptos, fica na danada! Olá, pô! Olá!
Simão, anda lá, bom salto, hein? Deixa eu a bola, meu. Putz,